o filho de um oficial do rei. Um milagre de Jesus. Um dia, um alto oficial do rei veio a Jesus. Ele lhe pediu ajuda, pois seu filho estava doente e estava prestes a morrer. Jesus disse a ele: "Se vocês não verem milagres, vocês jamais irão crer. Vá, seu filho foi curado." O oficial voltou para casa e, quando ainda estava no caminho, alguns de seus amigos vieram e disseram que seu filho já estava melhor. "Desde que hora?" perguntou ele. "Por volta das 4 da tarde, responderam. Esta era exatamente a hora que Jesus disse: "Seu filho foi curado." O oficial do rei estava tão feliz e, desse dia em diante, ele e sua família acreditaram que Jesus foi enviado por Deus.